Boa noite, amigos. Estamos aqui de volta e dessa vez com aqueles temas que nós comentamos aí. Nós vamos falar sobre a volta da automutilação, os esportes que alongam, um caso de autismo e tudo aquilo que nós falamos anteriormente. Bom, o que nós vamos ver agora, logo de cara? Vamos ver o que a gente vai fazer nesse período, para que todo mundo possa acompanhar, tá? Ou seja, as coisas que vão acontecer a partir de agora, que são o seguinte: nós estaremos em 21 e 22 de fevereiro, lá em Licínio de Almeida, onde nós vamos abrir a Semana Pedagógica com o tema Neurociência, ampliando a possibilidade da ação docente. Porque realmente é por meio da neurociência que a gente consegue muita coisa, mas muita coisa mesmo. Entendimento do aluno, aprendizagem real, coisas assim fantásticas que a gente só consegue realmente por meio da neurociência. O estudo da neurociência eu tenho recomendado demais aos meus alunos, né? Porque hoje tudo está ligado à neurociência. Então, é um estudo fantástico, um estudo que, obviamente, não é para a gente estudar e achar que já sabe tudo sobre o cérebro, porque saber sobre o cérebro é uma coisa meio impossível. Vai levar muito tempo para nós entendermos o cérebro humano. Mas estudar neurociência é algo realmente muito interessante. Então, 21 e 22 de fevereiro estaremos lá em Licínio de Almeida. Já no dia 23 e 24 de março, nós estaremos em Ipixuna, no Pará, no estado do Pará. Fica a cerca de 400 quilômetros de Belém, e será um seminário de educação especial inclusiva, um seminário longo, não há dúvida, um seminário completo, que nós teremos no dia 23 e 24 de março. O tema vai ser esse que está aí: reflexões sobre inclusão, desafios e perspectivas na escolarização de pessoas com necessidades educacionais específicas, que é o que todo mundo precisa saber hoje, tá? Quem mora lá no Pará ou quem estiver lá no estado do Pará e quiser se inscrever, as inscrições são do dia. Já começou? Aliás, vai ser dia 2 de março. Do dia 2 de março a 10 de março de 2018, na Escola Estadual de Ensino Médio Irmã Agnes. Então, 2 a 10 de março são as inscrições, que vai ser no estádio municipal lá de Ipixuna. Essa seminário, onde nós poderemos então discutir bastante sobre esse tema muito importante. E vai ser interessante, porque nós vamos discutir já baseado na nova Base Nacional Comum Curricular, que muda muita coisa. Na realidade, muda muita coisa para aquilo que nós no IUP já estamos fazendo há algum tempo. Agora, por exemplo, nós acabamos de fazer a avaliação diagnóstica. Então, foram 8 dias de avaliação diagnóstica e resgate do conhecimento perdido. Logicamente, pela cultura brasileira, muitos alunos só vão se matricular, só vão se chegar depois do carnaval. Infelizmente, esses alunos perdem uma parte fundamental de todo o processo nosso no IUP, que é a avaliação diagnóstica, para nós sabermos qual é o ponto de entendimento de cada aluno em cada matéria. Então, isso é tão fundamental, isso aí é tão importante para a vida futura de cada um, que infelizmente alguns não participam, né? Bom, então, a Base Nacional Comum Curricular, que nós vamos então já utilizar como base no primeiro seminário de educação especial, inclusive em Ipixuna, no Pará, já fala sobre coisas que nós fazemos. Ou seja, já está falando sobre. Cada aluno precisa ser visto na sua individualidade e no seu ponto de entendimento. Cada aluno tem o direito de aprender e não a obrigação de aprender aquilo que ele não sabe. Então, ele tem o direito de aprender aquilo que ele consegue aprender. Então, isso é uma coisa que vem sendo massacrante na nossa educação, quando nós exigimos de todos os alunos, para passarem de ano, que eles tenham nota mínima necessária em todas as matérias, mesmo que esse aluno tenha uma dificuldade clara
uma dificuldade que pode não ser neurodificuldade, pode não ser uma dificuldade psíquica, mas é uma dificuldade emocional em alguma matéria. Então, a nova base nacional comum curricular já vem corrigindo isso. Eu achei muito interessante, é bom até eu lembrar que nós vamos estar, durante todo o ano letivo, 2018, discutindo essa nova base nacional para todos aqueles alunos, todos aqueles professores, escolas, etc., que tiverem alguma dúvida em relação a isso. Então, assistam, esses vídeos, nós vamos publicar vídeos sobre isso, para que todos possam tomar conhecimento dessa nova base nacional comum curricular e poder colocar em prática a partir do ano que vem. Nós do IUPIC já colocamos, porque grande parte dessa BNCC já está dentro do nosso projeto político-pedagógico, tá? Então, isso será então no dia 23 e 24 de março, em Pixuna, no Pará. No dia 20, 25, eu estarei em Belém, e 26, segunda-feira, logo em seguida, eu estarei em Belém o dia todo, tá? E viajo para Salvador na terça-feira. Outra coisa muito importante para vocês, eu mostrei o errado, é aqui. É bom as pessoas que gostam de saber qual é a importância do sonho para nós. Nossa, um sonho é fantástico. A interpretação dos sonhos é algo espetacular. Na psicanálise, por exemplo, que foi muito combatida pela neurociência, fala-se muito sobre a interpretação dos sonhos, a ajuda que uma interpretação de sonhos dá na descoberta da neurose, na cura da neurose. Lógico que Freud, Jung, etc., todos os psicanalistas e todas as dessa área de entendimento do cérebro, sabem que há várias técnicas, várias coisas, várias metodologias que se fazem numa clínica de psicanálise para que se alcance a cura da neurose. Agora, a interpretação dos sonhos é algo assim fundamental. Posso dizer que talvez 70, 80% dos casos que eu acompanhei, houve uma facilidade muito grande da cura por meio da interpretação dos sonhos. Isso aí eu não tenho nem dúvida quanto a isso. Então, quem tiver interesse em interpretação dos sonhos, lá na Clínica Persona, em Itabuna, no dia 16 e 17 de junho, é bom que todo mundo já entre em contato com a Clínica Persona, comece a se inscrever. Porque são 2 dias inteiros, sábado e domingo, onde nós vamos discorrer sobre esse assunto de uma maneira muito tranquila, muito calma. Nós vamos entrar pelo processo da neurociência também, ou seja, porque hoje a interpretação dos sonhos, segundo Freud, está com base neurocientífica também. Então é bem interessante. É interessante porque Freud, quando começou a pensar em curar a neurose, né, que ele era neurologista, e nunca conseguiu arranjar uma maneira, dentro da ciência médica, de curar as neuroses. Por isso que ele criou a psicanálise. E de lá para cá, a grande parte dos neurocientistas vieram atacando a psicanálise, como dizendo, ah, isso não presta para nada, isso é besteira, etc. E tal. Só tem um detalhe: a própria neurociência hoje está constatando praticamente todos os ensinamentos de Freud. Um dos laboratórios de neurociência, um dos centros de neurociência mais importantes do mundo, que é o laboratório de Kyoto, no Japão, já está com áreas de pesquisa lá dentro, exatamente pesquisando a psicanálise, a psicanálise dentro da neurociência. Ou seja, Freud na neurociência, coisa que ele sempre quis, né? Então, será lá em Itabuna, nos dias 16 e 17 de junho, e o local é a Clínica Persona. Persona, sonhos, interpretação, segundo Freud. Tá? E outra coisa que vai acontecer é. Ah, não, já falei tudo. Ah, gostaria então de lembrar que uma coisa interessantíssima, mas diletantismo. Eu estive em Venceslau Guimarães e vi essa obra. Nossa, que obra maravilhosa! Chama-se La Danse. La Danse, um quadro que cada vez que você olha para esse quadro, você percebe em cada personagem praticamente uma história de vida, uma coisa fantástica, muito bem escrita. É dentro de um quarto de hotel. Interessantíssimo, né?
Então, essa obra eu achei assim fantástica. Aí eu recomendo o seguinte: vamos colocar essas obras em alguma coisa aberta, em uma exposição, uma coisa qualquer, não dentro de um quarto de hotel. Porque coisas maravilhosas como essa não podem ficar escondidas, né? E essa eu vi dentro de um quarto de hotel em Venceslau Guimarães, onde eu estava na semana passada. Né? Interessante, porque os próprios livros meus, né, que eu tenho em casa, biblioteca muito grande, estou levando todos para o colégio, porque quadros, livros, essas obras de arte, se elas estiverem com você, guardadas, elas estão mortas. Agora, se elas estiverem no local de exposição, livros então para empréstimo, como nós temos na nossa biblioteca no Yuppie, aí essas obras estão vivas. Então, isso é uma coisa bastante interessante nós lembrarmos que é importantíssimo. Por falar em livro, que eu até cliquei errado anteriormente, lembrem que o Menino dos Jornais já está lançado, já está nas livrarias. E quem quiser adquirir com já autografado, se eu não tiver previsão de ir na cidade tão cedo, entra no nosso blog, robertoanderson.blogspot.com, e clica na capa. Então vai aparecer a maneira de adquirir ele pelo Mercado Livre. E pelo Mercado Livre, basta você mandar mensagem pelo próprio Mercado Livre dizendo: quero o livro autografado. Que aí eu recebo isso, autografo, e é enviado pelo Mercado Livre. Aí está uma citação minha que está dentro de uma das reflexões do Menino dos Jornais. Essa reflexão o título é Reflexões sobre o Sentido da Vida, onde eu falo que o verbo original se divide em amar, conhecer e compartilhar. Essas reflexões sobre o sentido da vida foi baseado numa palestra que eu dei lá em Seabra para os adolescentes da Igreja Católica Carismática, muitos, todos meus amigos, e que eu pretendo voltar breve para continuar as palestras, os contatos, as orientações, com aquela turma maravilhosa que está lá. E falar em Seabra, não posso deixar de falar da escola da família agrícola, tá? Onde o contato com aqueles meninos de lá foi fantástico, e eu pretendo voltar também para a gente bater um bom papo, tá? No EFA, Escola da Família Agrícola. Bom, vamos ao nosso tema de hoje. O primeiro tema que está me preocupando demais, mas demais mesmo, é, infelizmente, a volta da automutilação. Gente, nós já tivemos esse problema e ele está voltando. Então, isso é cíclico, né? A automutilação vai e volta. E ela vem junto com coisas de oportunidade, como da outra vez, né? Atrasado veio com a baleia azul, etc. Nós fizemos várias palestras, conversamos com muitas pessoas em relação a isso e vimos que, na realidade, qualquer dessas coisas, como a automutilação, a droga e outras coisas mais, sempre tem uma causa. E essa causa pode ter uma vacina. Tá? Essa vacina é feita na família, dentro de casa. Então é muito importante que nós pensemos bastante mesmo nisso, porque realmente nós temos que vacinar nossos filhos. E o vacinar nossos filhos significa demais. É uma coisa muito simples. Nós precisamos fazer uma coisa muito simples. Eu tenho recomendado bastante, quando eu reúno com as famílias em reunião de treinamento parental, ou até em conversas informais, e até com os adolescentes mesmo, quando eles dizem: ah, meu pai, minha mãe não tem tempo, então você mesmo se encarregue disso. Por que que acontece essa automutilação? Essas coisas ocorrem exatamente por causa de uma coisa chamada carência afetiva. Tá? Todo problema está na carência afetiva. Muita gente diz: ah, não é isso, eu não tenho carência afetiva nenhuma. Será que não? E muitos pais me dizem: não, não tem carência afetiva, não, eu amo meus filhos, eu trato todo mundo da mesma maneira. Será que é suficiente? Porque olha só, quando essas coisas ocorrem, é porque o adolescente está precisando compensar alguma coisa que está faltando. Então, se ele tem que compensar alguma coisa que está faltando, vamos verificar que coisa é essa que está faltando? Eu já repeti aqui várias vezes, mas não custa nada falar de novo. Gente,
Uma família é a base de uma estrutura emocional equilibrada. Mas não é uma família por existir pai, mãe e filhos. Não, é uma família em que existe um sentimento de amor introduzido nela, compartilhado nela. Como é que a gente faz isso? Não precisa fazer como eu, que exagero um pouco, exijo todo mundo da mesa o tempo todo e tal, tem um brinde que a gente faz como uma oração inicial. Não precisa ser exagerado como eu, mas pode fazer simplesmente o quê? Frequentemente. Frequentemente mesmo, de preferência até com hora marcada. Uma vez por semana? Se só puder uma vez por semana, uma vez por semana. Se só puder uma vez por mês, mas pelo menos uma vez por semana. Né? Reúna todo mundo à volta de uma mesa. Eu falo isso sempre, é tão simples. Aí alguém faz uma comida gostosa, um salgadinho, uma coisa qualquer, ou até um jantar simples, um almoço, né? Mas reúne todos à volta da mesa. E sem televisão ligada, sem rádio ligado, sem celular, sem nada, vamos deixar a conversa fluir. É uma conversa simples, em que ninguém critica ninguém, isso é básico, para todos poderem saber, terem certeza, confiança de que podem conversar de tudo, que ninguém vai ser criticado. Então, isso é uma coisa tão importante, mas tão importante, que dá uma segurança emocional para todos, inclusive para os pais. Os avós que estiverem lá. Então, esse detalhe, com certeza, elimina todo tipo de carência afetiva que as pessoas podem pensar em vir a ter. Tá? Então, vamos fazer isso? Simples, simples assim. Então, isso é da primeira parte. A carência afetiva realmente é a base de muitos problemas relacionados à tentativa de compensação. Então, essa compensação precisa ser, não ser necessária. Então é o que eu digo, é a vacina. A vacina é isso. Como é que a gente percebe que nossos filhos estão com essa carência? Bom, a gente percebe, por exemplo, muita gente vai reclamar comigo agora, tá? Já estou até imaginando. A criança ou adolescente chega e diz: ah, eu vou querer fazer uma tatuagem, eu fiz uma tatuagem, eu botei um piercing, ou o garoto botei um brinco. Aí. Ué, o que que tem um brinco? O que que tem um piercing? O que que tem uma tatuagem? O que que isso tem a ver com neurose, com carência, etc.? Tem, infelizmente. Lógico, tem muita gente que põe piercing, faz tatuagem, etc., tatuagem simples, etc., porque modismo, achou bonito, achou que fica mais interessante, achou que chama atenção. Mas será que foi só por isso mesmo? Ou será que foi porque está sentindo uma necessidade de mudar o próprio corpo? De alterar o próprio corpo, de ferir o próprio corpo. Será? Então é muito importante a gente checar isso, vamos verificar isso. E a gente só consegue perceber isso se nós tivermos conversa franca, aberta, em que todos podem falar o que sentem, o que estão sentindo, sem ser criticado. Poxa, chega na adolescência, o rapaz, a menina, sente vontade de dizer coisas que está sentindo, porque não tem nada melhor para a pessoa ela poder botar para fora aquilo que ela sente. Mas se ela tem vergonha de conversar com os pais, ah, não vai botar para fora mesmo. Ela vai conversar com um colega, com outro colega, etc. E as orientações dadas por um colega ou outro, obviamente, não são. Podem não ser tão convenientes. Né? Então, a vacina é conversa franca, aberta, sem crítica, para que todos possam dialogar abertamente, sem nenhuma crítica. Aí pode ter certeza que lá se vai qualquer necessidade de compensação, etc. Aí a gente vai estar livre, completamente livre dessas automutilações, etc. Tá? Boa noite, Lincoln. Estaremos aí junto e Ipixuna breve, certo? E achei muito bacana. Como eu falei, nós vamos estar em Ipixuna, eu já disse aqui a data, né? Deixa eu voltar aqui para colocar aqui para lembrar. Quem estará em Ipixuna? Será 23 e 24 de março, em Ipixuna. Tá? E eu achei bacana quando o Lincoln me falou que vai ter uma apresentação de alunos especiais, para a gente ver, e que Lincoln é justamente o intérprete, né? O intérprete desses alunos especiais. Interessante. Já estou ansioso para chegar em Ipixuna, aí em março.
para ver tudo isso aí. Serão 2 dias de seminário que eu espero que seja bastante interessante aí no Pará, em Ipixuna, no Pará. E como eu falei, segunda, depois de estar em Ipixuna, eu estarei em Belém na segunda-feira, onde já deixei livre para nós podermos fazer alguma coisa lá em Belém também. Eu só viajo na terça-feira de volta para Salvador. Tá? Então é isso, ou seja, nós temos que tomar bastante cuidado com a automutilação. E uma das coisas muito importantes é estar atento aos sinais. E esses sinais, como eu falei, são esses, né? Oi, Maria de Jesus. Eu também estou ansioso, como eu falei, para a língua agora. Bom, o que que pode não ser compensação? Então, para que as pessoas não reclamem comigo, modismo. Modismo realmente, isso ocorre. Só tem um detalhe: quando entra a automutilação por moda, o ser humano, aí nós vamos ter que analisar o seguinte: quem estudou psicologia, quem estudou psicanálise, sabe que o ser humano, segundo Freud, segundo Jung, segundo diversos psicólogos, psicanalistas, etc., ele tem uma tendência a gostar de sofrer. Isso não é incomum, isso é natural. Então nós temos que tomar muito cuidado com nossos filhos e conosco mesmo também, com essa natural tendência do ser humano, segundo alguns pesquisadores, alguns psicólogos, psicanalistas, principalmente Freud, essa vontade, esse querer sofrer, sentir uma espécie de prazer pelo sofrimento. Já dei uma aula, já dei uma matéria em psicanálise que era Eros e Thanatos, que mostra justamente essa ligação. Mas nós temos que tomar cuidado com isso, que isso não é bom, lógico que não. Então, esse prazer pelo sofrimento faz com que os adolescentes que entrem nessa por modismo, de repente, não se cortarem e sentirem aquela dor que pode ser confundido pelo cérebro como prazer, prazer da dor, pode continuar e acaba viciando. Então, atenção, muita atenção, todas as famílias, amigos também. Não vamos deixar nossos amigos, nossos filhos, nossos a entrar numa dessa que é ridícula, né? Simplesmente não tem menor sentido a gente passar a vida querendo sofrer. Gente, a vida é cheia de coisas para nós termos felicidade. Ó, uma das recomendações que eu faço, não estava nem escrito aqui para falar sobre isso, mas é bom falar de novo. Todo dia, você toda hora manda a gente assistir reflexões sobre o sentido da vida. Eu mando mesmo. Por quê? Porque naquele vídeo, eu estou querendo fazer um outro para ver se fica melhor, mas aquele já diz muita coisa. No vídeo Reflexões sobre o Sentido da Vida, eu mostro dicas que, se vocês fizerem, seguirem aquelas dicas, gente, a felicidade está a caminho. Que quem constrói a felicidade somos nós. Somos nós mesmos. Não é ninguém, não. Não é a Rede Globo de televisão que vai construir felicidade da gente. Pelo contrário. A Rede Globo de televisão tem todo o interesse em construir infelicidade, pelo que eu já falei até num artigo antigo, anterior, em um vídeo, em que a infelicidade humana dá lucro. Dá. Então, vamos construir a nossa felicidade. E Reflexões sobre o Sentido da Vida mostra isso. Até no livro novo, no Menino dos Jornais, uma das reflexões é Reflexões sobre o Sentido da Vida. Exatamente o mesmo do artigo, o mesmo do vídeo. Está lá na segunda parte do livro. Aliás, eu gostaria de falar para lá, para Ipixuna, de novo, o pessoal de Ipixuna, que aqueles lá em Ipixuna, eu não sei quantos livros, quantos exemplares de cada um dos meus livros eu vou poder levar, por causa da bagagem no avião. Então, eu vou ainda pesar e tal, etc., para quem quiser adquirir lá. Mas seria interessante quem já quiser ter o livro autografado, seria interessante adquirir anteriormente pelo Mercado Livre, clicando, né, no, na capa dele pelo nosso blog, robertoanderson.blogspot.com, porque ao chegar lá eu faço autógrafo, porque eu não sei, eu ainda não vi esse peso que eu vou poder levar, né? Bom, então é isso, ou seja, tomem cuidado com o modismo, tomem cuidado com todos esses problemas relacionados a corte, a piercing, etc., porque pode ser modismo, pode ser uma coisa de querer aparecer, achar mais bonito, etc., mas pode ser um indício de que
está necessitando de uma compensação por alguma carência afetiva. Então, isso é muito importante nós observarmos isso. Tá? Analeia Carvalho, perfeita colocação em relação ao sofrimento. Todos possam refletir sobre tudo isso, para que cada um de nós possamos ver mais as pessoas, porque amamos nós. Exatamente. Professor Potência, obrigado, Analeia. Você também é uma tremenda potência, né? A gente sabe disso. O que você tem feito aí, aliás, pelo Brasil todo, né? É fantástico. Então é isso, gente. Esse tema, nós vamos de vez em quando voltar, e infelizmente nós temos que voltar, porque está acontecendo, é cíclico. Então está aí de novo a automutilação. Mas quem tiver alguma dúvida, quem quiser, tiver numa cidade que eu esteja indo, quiser fazer uma reunião com os pais, de vários colégios, etc., para nós conversarmos sobre como vacinar seus filhos contra a automutilação, vamos fazer. Já fiz em algumas cidades, e estou pronto para fazer nas cidades que eu tiver, a gente pode esticar um pouquinho, sei lá, dentro do programa. É importante que nós possamos abrir a mente dos pais, das famílias, para que isso pare de acontecer, porque não está brincadeira, não. O negócio não é moleza, não. E isso pode levar a infecções bravas, todos nós sabemos, e até o suicídio, né? Não é bom falar sobre isso, mas já acabei falando. Mas existe até a tendência de levar ao suicídio. Então a gente tem que ser bem claro que é complicado, tá? Bom, vamos mudar para o outro assunto, senão nós só falamos de automutilação e tem vários assuntos para nós falarmos hoje. O outro assunto é uma pergunta que tem sido feita a mim constantemente sobre o que que a gente pode fazer com o TDAH, com o autista, em relação a atividades físicas. Porque eu venho falando que nós temos que fazer com autismo e TDAH dieta, ou seja, uma atividade, uma preocupação, um tratamento todo em relação à nutrição, é super importante. Nutrição é importante para todo mundo. Nutrição é importante para todos nós e principalmente para quem tem alguma síndrome, transtorno, etc. Porque cada pessoa que tem uma flora intestinal diferenciada devido a alguma síndrome, algum transtorno, essa flora intestinal diferenciada significa que ela não dá a proteção da flora intestinal perfeita. Então, os problemas relacionados à intolerância alimentar, à alergia alimentar, ficam sendo muito maiores. Eu estou até vendo se eu tenho aqui o livro de Aderbal Sabbag, que eu vou mostrar de novo. Então, é super importante a alimentação. Qualquer pessoa dessa. Autismo e TDAH. Autismo e TDAH, a primeira coisa que eu recomendo é médico, nutrólogo ou nutricionista que entenda do tratamento nutricional do autista do TDAH. Segundo lugar, verificar se tem algum problema de tireoide, verificar se está havendo alguma falha em ômega 3, essas coisas todas, para então nós partirmos para a parte de esporte, atividade física. Agora, que atividade física seria interessante para o autismo e TDAH? Essa foi a pergunta que eu mais recebi essa semana, porque nós temos também escolas que querem fazer a mesma coisa que na Noruega se faz. Na Noruega, o TDAH não toma metilfenidato nenhum, não toma Ritalina nenhuma. Apenas ele é tratado com limite, tá? Uma imposição rigorosa de limite, e atividades físicas. Que atividade física? Futebol? Não. Calma, futebol não. Olha só o que que acontece com os esportes que contraem. Aí muita gente vai dizer, logo futebol, que todo mundo gosta. Sim, todo mundo gosta, tudo bem. Mas nós temos que verificar o seguinte: há esportes que contraem. Que esportes são esses? Um deles é o futebol, outro é o boxe, seja que tipo de boxe for. Ou seja, todo esporte que tem como consequência a contração muscular, ele faz com que aquela pessoa aumente sua agressividade e a sua inquietação. Imagina um TDAH com predominância de impulsividade jogando futebol. Logicamente, depois do futebol, ele vai estar muito mais agressivo, muito mais inquieto, muito mais impulsivo do que antes. Então, o que nós temos que tomar cuidado é que esses esportes que contraem, eles. Se a pessoa quer jogar, não vamos proibir, lógico que não. Mas nós temos que, o professor de educação física tem que fazer alongamentos com esses meninos depois do futebol. Nós fizemos experiências da seguinte forma.
pusemos dois grupos de alunos, fizemos dois times. Esses dois times foram jogar futebol de salão num dia e depois foram para uma aula de uma determinada matéria para o professor dessa matéria analisar como os alunos estavam nessa aula. Então, primeiro eles fizeram a atividade, tomaram banho e foram para essa aula logo depois do intervalo. E esses mesmos dois times foram no outro dia jogar vôlei. E depois do intervalo, tomaram banho e foram para essa aula com esse mesmo professor. Relatório do professor depois do futebol. Um aluno queria matar o outro. Simples assim. Relatório do professor depois do jogo de vôlei. Os alunos estavam discutindo como é que o time adversário fez uma jogada tão bonita, como é que ele conseguiu aquilo, qual o treino que ele faz. Ou seja, eles estavam conversando entre eles, times e adversários. Futebol? Mas não querem nem olhar para o adversário, quer matar o adversário. Então, isso está mostrado como é isso. Isso é fato. Agora, por que isso? Gente, isso tem tudo a ver com a neurolinguística. Então, todas as pessoas que estudaram o estudo de neurolinguística sabem disso. Como é que é isso? Quando você contrai a musculatura, o que que está acontecendo? A contração muscular normalmente é consequência do estado emocional de raiva. Tá? E na neurolinguística nós estudamos que quando nós queremos provocar o cérebro para ele gerar substâncias que tragam um determinado sentimento, basta nós simularmos a consequência. Então, quando a gente quer gerar as substâncias neurotransmissores para nós perdermos o medo, que é a raiva, a gente chama de raiva, nós contraímos a musculatura. Então, contração muscular é para perder o medo, ou seja, para gerar aquele sentimento que nós chamamos de raiva. Então, se nós estamos contraindo a musculatura, o cérebro está pensando que nós estamos com raiva e gera os neurotransmissores na proporção para nós estarmos com raiva, com muita impulsividade, etc. Já, se nós vamos jogar vôlei, nós estamos alongando os dedos da mão, ou até na bola. Basquete também. Natação também. Corrida também, salto em altura também, salto em distância também, ou seja, uma série de esportes. Aí o cérebro vai imaginar que nós estamos tranquilos, calmos. Então ele vai equilibrar os neurotransmissores de maneira que nós estejamos calmos, tranquilos, etc. Então os melhores esportes para o TDAH são vôlei, natação, corrida, salto em altura, salto em distância, esportes que alongam. E os professores de educação física pode analisar todas as atividades esportivas que alongam e fazê-las, principalmente com TDAH e com autista, mesma coisa. Já os esportes que contraem, já que todo mundo quer, faz também, mas só que faça com alongamento, antes ou depois, para compensar e não deixar o cérebro produzir essa raiva que ele produzirá naturalmente. Tá? Então é por isso que eu falo desse tipo de esporte. Então, os melhores esportes são os esportes que alongam para TDAH, para autismo, etc. Tá? No outro tema que nós falamos sobre um caso de autismo, né? Antes de mais nada, por falar em autismo, falar em uma pessoa que conseguiu superar, superação, nós temos o caso da filha de Sandra, que nós vamos falar brevemente. Eu estou com todos os vídeos que eu devo publicar depois de amanhã. Estou fazendo a edição dos vídeos com a reportagem dessa menina fantástica, que hoje ela é cantora espetacular e que teve como laudo, né, retardo mental, né, hidrocefalia e retardo mental. Ou seja, a força de vontade da mãe de Sandra, a mãe dela, foi fantástica. Então, fez essa menina superar todas as suas dificuldades e hoje ela é uma cantora. Acabou de ganhar, depois que houve essa reportagem pela Record, acabou de ganhar um teclado e fez mais uma reportagem com o pessoal de uma banda. E eu vou publicar isso, estou editando e vou publicar a superação dessa menina fantástica. E vocês vão saber, vão conhecer a menina, vão conhecer a Sandra, vão conhecer todo mundo e vão ver
Que exemplo maravilhoso de superação, tá? E por falar em superação, vamos falar então sobre um caso de autismo, mais um caso de autismo, em que a criança, que hoje já não é uma criança, praticamente foi destruída pelos medicamentos. Então, é uma coisa que eu tenho comentado bastante sobre isso. Gente, não é que os médicos, vários médicos estejam errados, não é isso. Nós temos que tomar muito cuidado. Por exemplo, você está fazendo uma festa na sua casa. Então você tem um amigo que é pizzaiolo, aquele cara que é especialista em fazer pizza. Ele a vida toda ele faz pizzas maravilhosas, espetaculares. E você tem outro amigo que é churrasqueiro. Ele é um cara super especialista, uma mão maravilhosa em churrasco. Aí você quer fazer nessa festa pizza e churrasco. Aí você pede ao seu amigo pizzaiolo para fazer churrasco e pede ao seu amigo churrasqueiro para fazer pizza. Será que vai sair bom? Lógico que não. Então você está pedindo ao profissional errado para fazer uma coisa que não é da dele, mas como eles dois têm muito boa vontade, eles vão tentar. Então vai sair uma pizza meio estranha e vai sair um churrasco meio estranho. Então isso é que nós temos que tomar bastante cuidado. Quem é, qual é a especialidade médica que nós precisamos procurar quando nós temos um filho autista? O filho autista, o filho com TDAH, tem que procurar o médico que entenda de nutrição, que entenda de flora intestinal e entenda de imunologia. Então, quem entende de nutrição, flora intestinal e imunologia não é o neuropediatra nem o psiquiatra infantil. Psiquiatra infantil e neuropediatra são especialidades importantíssimas, fantásticas, mas para doenças neurológicas e doenças psicogênicas, não para síndromes e transtornos. Por quê? Porque nem o autismo, nem o TDAH tem remédio ainda. O metilfenidato, que está sendo dado para o TDAH, resolve muita coisa, lógico que resolve muita coisa, mas resolve com consequências, com efeitos colaterais. Então a gente deve entrar no metilfenidato, ritalinas, etc., com certas, depois que nós tivermos feito uma análise clínica completa de nosso filho. Isso quem é que faz? Pediatra. O pediatra faz análise clínica completa. Esse pediatra, o ideal é que ele tenha uma formação em nutrologia. Ele tenha conhecimento em gastroenterologia e imunologia. Então, ele tendo esse conhecimento, logicamente, ele é o melhor profissional para tratar do seu filho. É o médico nutrólogo com especialidade também, é o médico pediatra com especialidade em nutrologia, conhecimento em gastroenterologia e imunologia. Por quê? Porque o autista, antes de mais nada, ele precisa ter uma alimentação toda diferenciada. Por quê? Porque a sua flora intestinal não é igual à da pessoa que não é autista. A sua flora intestinal não funciona corretamente, porque está faltando um monte de bactéria que trituram todas aquelas proteínas que não podem ir para a corrente sanguínea. E aí, como nós não temos remédio para autista ainda, nós temos então que entrar por uma alimentação, retirando, fazer uma dieta que retire os alimentos que não vão ser triturados pelas bactérias, já que elas não estão funcionando corretamente, e acabam indo para a corrente sanguínea, aumentando os sintomas. Remédio para autista existe? Vai existir. Então é muito importante nós sabermos o seguinte: quem está acompanhando o processo do autista sabe que Alison Moore, que aliás é brasileiro e está nos Estados Unidos, já desenvolveu medicamentos para a cura do autismo, mas não liberou esses medicamentos ainda, porque eles estão com tantos efeitos colaterais ruins que não convém ainda. Então ele está pesquisando. Ele já esteve no Brasil várias vezes e ele diz que estamos perto de um medicamento que cura o autismo. Estamos perto, não tem ainda. Outro profissional fantástico que está trabalhando na cura mesmo do autismo é Karina Grise Oliveira, que está trabalhando no Hospital Albert Einstein, em São Paulo. Karina já descobriu cura para o autismo, sim, mas ainda não pode liberar. Por quê? Porque ainda foi feita apenas com camundongo e precisa agora ser feito o trabalho com o ser humano. Então, o trabalho de Karina, que eu falo em todas as minhas palestras sobre isso, né,
é baseado na epigenética, é uma nova ciência. Então, é tudo novo. Karina é pós-doutora nisso, embora muito nova. Mas ela está no caminho. Ela e Alison Watts estão no caminho. Aliás, os dois estão sempre conversando. Estão sempre conversando sobre o autismo. E a maior autoridade no entendimento da como é que o autismo começa, quais são todas as coisas que provocam o autismo, o que que nós devemos fazer por enquanto não há remédio, o que que nós podemos fazer por enquanto, chama-se Dr. Aderbal Sabrah. Que ele é o quê? Vamos ver o que que é Dr. Aderbal Sabrah? É esse cara aqui. Tá. Ele é pediatra, nutrólogo, gastroenterologista e imunologista, com pós-docs em tudo isso, com trabalhos maravilhosos, comprovando para o mundo inteiro o que nós estamos falando. Tudo que eu falo do autismo, eu não falo eu falo de Aderbal Sabrah. É ele quem diz. E como ele sabe que é muito difícil o médico ter todo esse conhecimento que ele tem, o que que ele fez? Ele colocou os trabalhos dele em linguagem fácil de entender nessa obra. Manual de Alergia Alimentar, Aderbal Sabrah. Aqui está na terceira edição já, revista ampliada. E essa edição ainda tem mais uma coisa interessante. Lá no final, tem dietas especiais. Então, ele, além de explicar tudo que o médico precisa saber sobre autismo e TDAH, ainda tem uma parte aqui, a partir do 28º capítulo, que é escrito por Selma Seabra, que são dietas especiais, em que mostra tudo o que o autista e o TDAH podem comer, como eles podem comer, dietas especiais, nessa parte do livro. Bom, logicamente, esse livro não é tão barato assim, mas eu já tenho mostrado, falado para todo mundo, que tem um outro livro, escrito por Cláudia Marcelino, que fala exatamente sobre as dietas para o autista. Dietas com tudo o que o autista pode comer. E esse livro de Cláudia Marcelino, com essas receitas, como ela era cozinheira, é doceira, ela fez de maneira que o gosto dessas receitas são os gostos que normalmente os autistas gostam. Porque o que nós precisamos é o quê? Fazer uma dieta com as características, com tudo aquilo que o autista pode comer, mas com o sabor que o autista gosta. Para nós conseguirmos fazer isso, nós precisamos de um terapeuta ocupacional, um fonoaudiólogo, que são as pessoas que mais conseguem fazer o autista gostar daquilo que ele pode, né? Que ele pode comer. Então, esse é um detalhe. Ou seja, então, o que nós precisamos procurar é isso: médico, nutrólogo, gastroenterologista e com conhecimento de imunologia. Aí sim, nós vamos fazer o tratamento dietético, ou seja, mudar a nutrição para ele só comer aquilo que ele realmente pode comer, e ao mesmo tempo, um exame clínico completo para verificar se tem ausência de ômega 3, se tem um problema de tireoide, se tem algum outro problema que pode estar causando aquelas inquietações, aqueles sintomas, etc. E que acabam sendo ele tomando remédios para isso e que não tem a menor necessidade. Tá? E outra coisa, o gastroenterologista é importante para quem? O gastro e o imunologista. Porque grande parte dos autistas, mas grande parte mesmo, tem infecção chamada candidíase. Muitos deles têm essa infecção. Então a candidíase tem que ser atacada, porque a candidíase elimina um monte de bactéria positiva que a gente precisa no nosso flora intestinal. A eliminação da candidíase tem que ser bem acompanhada por um gastroenterologista, um pediatra gastro, né? Porque essa eliminação da cândida é demorada e assim que os medicamentos para eliminar a cândida são utilizados, os sintomas desse adolescente, dessa criança, aumentam. Esse é o momento que os pais desistem desse tratamento e voltam para os medicamentos, risperidona, aquelas coisas todas. Então, nós temos que tomar muito cuidado, tem que ser muito bem orientado, nós temos que saber, os pais têm que saber que há esse aumento dos sintomas de inquietação, agressividade, etc., durante a eliminação
da Cândida, mas que logo depois da eliminação da Cândida, tudo vai começar a melhorar e todos os sintomas vão ser melhorados. E nós estamos acompanhando casos, diversos casos, de pessoas mais velhas, já com 30 anos, 20 e tantos anos, que nunca melhoraram porque estavam sendo tratados exclusivamente com medicamentos e nunca fizeram exame para ver se tinha falta de ômega 3, se tinha problema de tireoide, nunca fizeram verificação se tem infecção por Cândida, nunca fizeram dieta nenhuma. E com isso, os sintomas cada vez só aumentavam, aumentavam, aumentavam. Agora, então, diversos deles já estão com sintomas melhorando bastante. Acabei de visitar um agora, numa cidade do interior, em que houve uma melhora substancial. A criança, melhor, o adulto, já tinha praticamente 20 e tantos anos. Não falava, era agressivo, e hoje já fala, já não tem agressividade nenhuma, e já está agora começando um processo de educação, ou seja, está começando a ser informado, está começando a fazer todo o processo que deveria ter feito quando criança, mas só se deu remédio, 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 e nunca melhorou. Então, essa do autismo é muito importante nós sabermos. E um dos casos que eu estou acompanhando, em Minas Gerais, fez com que aparecesse mais um profissional maravilhoso, que quem é de Minas Gerais, principalmente quem mora em Conselheiro Lafaiete ou cidades vizinhas, já tem uma nutricionista fantástica, e muita gente conhece, porque ela tem programa de rádio, etc., que é a Amanda Oliveira. Amanda Oliveira, em Conselheiro Lafaiete, ela tem esse conhecimento de nutrição fantástico e está mergulhando agora no conhecimento do autismo. Então, quem é de Minas Gerais, nas proximidades do Conselheiro Lafaiete, procure Amanda Oliveira. Eu esqueci de anotar para passar aí, mas o telefone de Amanda Oliveira, que é 31, né? 3721 1007. Então, 3721 1007 é o telefone de Amanda Oliveira, nutricionista, que atende aí em Conselheiro Lafaiete. Então, é mais uma profissional que com certeza está somando nessa maravilhosa arte de salvar essas crianças, esses adolescentes, isso até adultos, né? Que estavam se perdendo por causa de um tratamento inadequado, um tratamento incorreto. Não vamos falar que os médicos estão errados, neurologistas e psiquiatras, nada disso. Os neurologistas e os psiquiatras estão fazendo aquilo que aprenderam nas suas faculdades, que é o quê? Sintoma, medicamento, sintoma, medicamento. Então, se você aparece com aquele sintoma, ele sabe rigorosamente qual é o medicamento que vai curar aquele sintoma. A única coisa que eles não aprendem é a parte de nutrição, porque a parte de nutrição é dada muito pouco, só é dada bastante para quem vai fazer nutrologia. Então, eles não têm culpa. Eles aprendem assim, o protocolo é assim, os remédios vêm dizendo que serve para curar os sintomas do autismo, então é dado, risperidão nenhum. O problema é, vamos começar com o processo de nutrição. Vamos começar com a descoberta dessa infecção candidíase. Vamos começar pesquisando se tem algum outro problema, como baixa ômega 3, etc. E vamos verificar claramente que os sintomas vão todos ser reduzidos e a criança não vai passar, não vai sofrer os efeitos colaterais desses medicamentos, dessas drogas que são pesadas. Aí, inclusive, destrói grande parte do intelecto da criança. Então, eu já peguei pessoas já mais velhas que a recuperação passa a ser muito longa, porque o excesso de risperidona, o excesso de tempo tomando esse remédio, foi destruindo todas as redes neurais. Então, chega um ponto que a gente chega a pensar, não vai recuperar nunca, mas recupera sim. De qualquer maneira, sempre recupera. Nós precisamos é ter perseverança para nós tratarmos essas pessoas com muito cuidado, muita atenção e sempre, porque a alimentação é a nossa, nós somos aquilo que comemos. Então, a alimentação é básica, tá? Sempre procurando. Se você faz uma boa alimentação, verifica se tem alergia a alguma coisa, se tem intolerância a alguma coisa, pode ter certeza que não vai ter limite para o desenvolvimento intelectual. O intelecto precisa de uma boa nutrição, precisa da água frequente, precisa da atividade física. Nutrição, água, atividade física, fantástico. Vamos a outro assunto? O outro assunto é sobre
Ah, sim. Sabotadores. Gente, é impressionante como é que, volta e meia, em todas as profissões, nós encontramos pessoas que são aquelas sabotadoras do que nós queremos fazer de novo. Tem pessoas que entraram numa profissão, a gente não sabe nem por quê, porque ela detesta aquela profissão. Ela não vê nada de novo. Ela se acomoda ao que aprendeu e fica lá naquilo o resto da vida. Eu não sei, eu jamais ficaria satisfeito, eu jamais teria, seria feliz como eu sou, satisfeito como eu sou com a minha própria vida, se eu tivesse acomodado a fazer rigorosamente aquilo que eu aprendi e pronto. Não é assim. Até em todas as profissões, em todas as empresas, em todas as indústrias, todas as. Os empresários, as fábricas, as lojas, elas não querem a pessoa que apenas cumpre aquilo que aprendeu, apenas segue rigorosamente os manuais. Vai falir, porque todo mundo segue os manuais, todo mundo faz a coisa com qualidade. As empresas, todo mundo quer pessoas que mudem o manual, que evoluam, que mostrem coisas novas, que façam haver uma diferença nessa empresa para outra. Aí sim, essa vai fazer diferença e vai se manter no mercado. A que não faz diferença vai acabar saindo do mercado. Então, isso é básico. Não tenha medo de concorrência se você tem profissionais que mudam, que estão procurando coisas novas, mudando as formas de fazer as coisas. Então, nós precisamos disso. Nós precisamos mudar. Mas em todo lugar que eu vou, volta e meia eu encontro um sabotador. Por exemplo, eu estou fazendo uma palestra falando sobre novas metodologias educacionais para a gente poder realmente, numa sala de aula, dar aula para alunos de todos os níveis intelectuais e que todos aprendam numa mesma aula com facilidade, sem que o professor se esforce tanto. Aí sempre tem alguém que diz: isso não é a realidade na minha escola. Na escola que eu dou aula, o senhor não faz a menor ideia de como é a minha escola. Na escola que eu dou aula, na escola pública, a sua é particular. Na escola pública isso não funciona, o aluno não é assim, não tem jeito não. Então, eu estou lhe respeitando, mas o senhor me respeite também, que na escola pública não dá certo. Gente, quando a gente fala que não dá certo, quando a gente se acomoda à incompetência, a gente se acomoda àquilo que a gente está fazendo a vida toda e não quer mudar, não quer nem experimentar uma coisa nova. Eu acho que a gente está na profissão errada. Porque quem está numa profissão que ama, que gosta, está sempre procurando evoluir naquela profissão. E a gente sempre vai testar aquilo que alguém apresenta. Chega um cara como eu, um idiota como eu, digamos assim, e mostra coisa nova, antes de dizer que eu sou um idiota, que aquilo não presta, vamos experimentar, vamos testar. Agora, sem testar, só falar mal porque não quer sair da sua acomodação. Dá pena. Eu acho que essas pessoas entraram na profissão errada, tá? E, infelizmente, tem muita gente que entra na profissão de professor simplesmente porque não teve competência para fazer mais nada na vida. Olha aí que coisa terrível. A profissão nossa, professor, é uma coisa sagrada, é uma coisa fantástica, é uma coisa importantíssima. Aliás, é a profissão mais importante que existe, porque pelo professor passam todas as profissões. Então, a formação do caráter, do intelecto, do questionamento, da capacidade de entendimento, de criatividade, de inventividade, descoberta, é desenvolvida pelo professor para todos aqueles que vão assumir todas as profissões. Então, se nós temos um professor acomodado, que não quer testar coisa nova, porque acha que não vai dar certo e acabou, está no lugar errado. Então, vamos procurar outra profissão. Não está satisfeito consigo mesmo, não está satisfeito com a profissão, está errado. Inclusive, logicamente, não está de bem consigo mesmo. Então, esses sabotadores nós temos que tomar muito cuidado. Eu encontro sempre, sempre. E é por isso que nós temos tantos sabotadores que nós somos o pior país do mundo em aprendizagem. Então, vamos mudar isso, né? E para mudar isso, nós temos que eliminar os sabotadores. Ou pelo menos deixar de ouvi-los. Nós não vamos eliminar, matar ninguém. Nós vamos deixar de ouvir os sabotadores, vamos mostrar o resultado. Vamos testar. Eu achei incrível quando uma vez alguém, eu estava dando aula de Chomsky, não, Vygotsky, Piaget, Vallon,
Eric Erickson. Aí chega alguém e diz: ah, o que esses caras falam, a teoria deles é maravilhosa na teoria, mas na prática nada disso funciona. Rapaz, aí é brabo, viu? Pensar dessa forma é complicado. Porque quem diz que Piaget não funciona, quem diz que Vygotsky não funciona, quem diz que Erik Erikson funciona, Vallon não funciona, Ferreiro não funciona, Montessori não funciona, não entendeu, ou não deu, tá? Ou não sabe ler, ou não sabe interpretar, tá? Porque todos funcionam, óbvio que todos funcionam. Todos funcionam, bastando nós adaptarmos aquilo que eles estão falando à nossa realidade. E adaptar a nossa realidade é possível. O filme Escritores da Liberdade não é um filme de ficção. É um filme que mostra caso real. Então, não tem escola no Brasil pior do que a escola pública que aquela professora conseguiu fazer aquele milagre. Então, sempre é possível. Nós precisamos apenas ter vontade, vontade, tá? Parar de ficar naquela acomodação e partir para experimentar, gente. Quem não quiser experimentar a metodologia minha, a metodologia que eu desenvolvi de dinâmica grupal, crie outra. Lá no Rio Grande do Sul, em Passo Fundo, e nas cidades em que os professores estavam comigo no seminário do ano passado, tem um monte de gente entrando em contato comigo de lá e dizendo: criei uma coisa melhor que a sua. É isso, criar. Não podemos ficar parado. Usou a minha metodologia e descobriu uma coisa melhor ainda, faça a sua. Mas me diga, porque eu tenho que pedir permissão para usar a sua também. Porque por enquanto eu estou usando a que eu desenvolvi, porque eu não vi nenhuma outra. Eu experimentei um monte de metodologia. Isso que eu falo não é teoria. Antes de desenvolver essa metodologia dinâmica grupal, que eu já tenho vídeo sobre isso, eu não vou falar sobre isso hoje, porque nós estamos acabando já. Mas eu experimentei um monte, nenhuma, eu experimentei mesmo, eu não disse não vai dar certo, experimentei. Depois que eu vi que não dava certo, aí eu experimentava outra, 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 americanas, inglesas, etc. Até que eu li Pichon Rivière e disse: talvez aqui dê certo. E deu. Então eu estou usando ela. Esse ano, meus professores todos estarão fazendo obrigatoriamente essa metodologia, até que alguém desenvolva alguma coisa diferente. O importante é a metodologia em que, numa sala de aula, com níveis diferenciados de entendimento, todos aprendam dentro do que podem aprender, não é aprendam a mesma coisa, não. Aprendam dentro do que podem aprender, todos estejam se desenvolvendo para a sua autonomia e todos estejam sendo estimulados à socialização. Se você tiver uma metodologia que garanta essas três coisas, você está com a metodologia certa. Aí me diga qual é, porque a minha eu estou passando para todo mundo já. Tá? Então, quem não quiser desenvolver, usa a minha. Mas sempre tente desenvolver algo, mudar, etc., porque ninguém é igual, cada um de nós faz uma coisa diferente, mas. Enquanto não tem, usa a minha. Eu estou dando de graça a minha para todo mundo usar. Não tem que pagar royalties, não. É só usar. E olha que é muito mais fácil, porque o professor não se esguela durante a aula. Tá? Tem artigo e vídeo meu falando sobre isso. Tá? Então, sabotadores. Esses sabotadores existem em todas as profissões. Nós temos que tomar um cuidado tremendo para nós estarmos sempre que possível nos livrarmos do sabotador. Então, não ouvimos ele. Ouvi até por respeito, mas deixa para lá, tá? Porque realmente não vale a pena nós nos contaminarmos com a sabotagem dos sabotadores, tá? Bom, outra coisa que é o último. Ah, tem dois itens ainda, gente. Que é o seguinte: nós, no IUP, para os pais dos alunos do IUP, avisar que nós terminamos então hoje a avaliação diagnóstica. Os 8 dias de avaliação diagnóstica terminaram hoje. Hoje mesmo, meio-dia, antes meio-dia, eu recebi todos os relatórios de todos os professores e estarei durante o carnaval pulando em cima disso. Então, o meu carnaval vai ser pulando em cima da avaliação diagnóstica dos nossos alunos do sexto ano do ensino fundamental, 2 até o terceiro ano do ensino médio, tá? Então, para que a partir do início do ano letivo, todos os professores estejam focando em grupos operativos, cada aluno a partir do seu ponto de entendimento. Isso é fantástico. Isso garante a aprendizagem real.
E é isso que nós queremos. Nós queremos aprendizagem real, nós queremos desenvolvimento da autossuficiência de todo mundo, autonomia de todos os alunos, principalmente os especiais, e nós queremos estímulo à socialização. Essas três coisas sendo alcançadas, a educação está com seus objetivos perfeitos sendo alcançados, tá? E outra coisa que, para terminar aqui, já são 21 horas para terminar, vários alunos perguntaram: como é que eu posso manter o foco nas coisas? Estou sempre dispersando isso e aquilo, gente, para manter o foco nas coisas. Eu vou só dar uma dica rápida, tá? Toda vez que você for fazer alguma coisa que você acha que dispersa, questione aquilo. Quando você questiona, o seu cérebro se prende naquilo. Então, o questionamento é uma técnica fantástica para prender a nossa atenção. Quando a gente está assistindo uma palestra, tudo, se a gente está só aceitando o que o cara está falando, a gente acaba ficando com sono, perdendo interesse, conversando do lado. Quando a gente começa a questionar, mesmo que a gente não esteja questionando a pessoa, mas por dentro você questiona: não, isso não pode, será que não tem uma outra maneira de acontecer? Então, isso chama atenção e você não perde o foco. Se você está conversando, questione com a própria pessoa. Ou pergunte: fale mais sobre isso. Tem certeza? Como é que é isso para a pessoa? Então, ou seja, mostrando o interesse, que aí você foco fica preso e você não perde o foco e não dispersa. Então é isso, gente. Hoje eu passei um pouco da nossa hora, tá? Mas houve tanta pergunta que eu precisava mesmo me estender um pouco. Nós vamos então voltar na próxima quarta-feira, às 20 horas. Uma coisa na próxima quarta-feira, tranquilo, é a quarta-feira de cinzas, né? Então nós temos na próxima quarta-feira, que é o nosso programa, às 20 horas, e eu acredito que seja 20 horas para o Brasil inteiro dessa vez, né? Porque acaba o horário de verão, não sei que dia que acaba, mas com certeza não vai ter mais aquele negócio de 21 horas para todo esse povo que está no horário de verão, que tem que me aturar entre 21 e 22 horas, fica todo mundo com sono. Mas estaremos todos às 20 horas, fica bem, com exceção daqueles que estão antes, né? Do Acre, do Amazonas, etc., que estão nos ouvindo antes, né? Pessoal de lá da cidade, que eu também pretendo ir breve, também lá no Acre e no Amazonas. Bom, então é isso, gente. Por hoje é só. Eu fico, como sempre, super satisfeito e aguardo as perguntas, as críticas, as sugestões, para que nós possamos, então, bater esse nosso papo com o máximo de eficácia e eficiência possível, para que dê o maior resultado possível para todos nós, ok? Essa semana não tivemos vídeo nem artigo publicado, porque eu estive viajando desde a quarta-feira passada até ontem, e agora não, agora eu vou dar uma parada e vamos continuar aqueles vídeos que nós estamos fazendo, aquela sequência do próximo livro meu, que é Reflexões sobre Educação e Inclusão, ok? Um forte abraço para todos vocês. E até a próxima quarta-feira ou a qualquer momento nesses vídeos. E o vídeo também da superação. Eu vou publicar e vou avisar todo mundo. Forte abraço, gente. Até o nosso próximo encontro.